que o Muriçoca. A gente subiu pra participar do Cantadas. Pois é, né? Mas é esse cante, né? Pra mim, não. Tem problema, assim, pro seu coração? Ele já vamos lá, pera lá. Se ela quiser... Não, ela quis. Vamos lá ver o que é que ele disse. Buxa, obrigado pela aceitação da Guild, Guild Wars 2. Estou aqui com um nível gigante e a live... Agora vem provavelmente feito tudo. E gostaria de as pessoas... Ok, as Living Worlds são úteis, ok, Sousa? Precisas, até porque há algumas mounts que são alocadas às Living Worlds. Eu, se fosse eu, comprava as expansões e as Living Worlds. Tens aquele pack interno na Steam que te dá tudo. No entanto, elas estão muito mais baratas na Instant e por aí compensa jogares pelo cliente do site. Mas pá, mas é um bocado isso, mas não sei. Qual é aquela cena do Hogwarts? Mano, a cena do Hogwarts é que amanhã vamos estar a jogar o jogo com dois convidados, o Kit Kat e o Papillon, e vamos estar a oferecer uma chave do jogo. Pronto, é isto. Que é? Então não posso fazer nada não. E hoje, direto no evento Free Play, aqui na cidade de Bertioga, com vocês o quadro... Here we go again. Miguel Marcelo. Às 10. É, já as características isso. Dos meninos. Tudo feio. Dá pra gente ser sincero sem magoar outra pessoa? Eu vou dar um adjetivo pra eles. Eu achei vocês bonitos. Uma característica dos rapazes. É tudo romântico, mas elas não sabem valorizar. Triste, triste. E no meu lado direito, eles. Seios, lindos e românticos, os rapazes. Ela sabe que é o lindo. Diz aí que não sabe nada. Meu Deus, parecia um filme de terror, velho. Acaba, pelo amor de Deus! Uma característica das meninas. Todas são muito gostosas. Não, mano. Alguém tem algo mais a declarar? Nós somos todas lindas. Todas lindas. Maravilhosas. E no meu lado esquerdo, elas. Lindas, maravilhosas e caiçaras, as meninas. Eu não disse gostosas. Cuidado com a onda, o tubarão vai te pegar. Bom, já sei. Eu não percebo qual é o problema de ser gostosa. Tipo qual de é a cena? E olha, a Blaze vocês já conhecem. Oh, mano, for fuck's sake, bro. Oh, Muca, por amor de Deus, estes patrocínios é que não. Vai. Vai, Muquinha. Ansiedade. Então vem cá. Eu acho que você tá de olho nele. Ficou todo felizão, ó. Quer que eu escolha outra menina? Não, tá ótimo. Tá ótimo. Com certeza. Você eu não vou perguntar se quer que mude, porque obviamente você vai querer. Então deixa ele aí mesmo. Tô me desmerecendo. Você viu que você já foi benquista, né? Pelo vídeo. O Hogwarts Legacy só sai amanhã na Steam às 6 da tarde, malta. Na PS5 é que sai à meia-noite, ok? Isso, ele está interessado. Tá bom. Ela está super interessada também. Provavelmente vai dar um fora. Como é seu nome? Duda. Como é seu nome? Gabriel. Gabriel é nome de anjo, né? Acho muito bonito. Você acha muito bonito o nome ou ele? Os dois. Ah! Vamos, olha o Gabriel a sacar já. Manda uma mensagem pra ele, por favor, te assistir. Aí, pai da Duda, sou uma pessoa super tranquila. Não faço nada demais. Olhando pros olhos da moça, passa essa cantada. Duda, você vai permitir? Você sabe que a torcida do Corinthians é do Vasco, sabe? Você podia dar mais de Vasco e ganhar mais em Olho de meu dente com uma colina! Você acha que essa cantada merece um selinho? Tá aqui uma pai, porra. Vem se juntar com... Ah, pronto, esta teve noção, tipo, do género. Vim com o meu pai tá na plateia. Não vou, tipo, mamar o gajo na boca no palco. Como é seu nome? Cauã. Cauã? Mais conhecido como... Oh, mano, por amor de Deus, como Cauã? O Kaká. Kaká. Porque eu só faço burrada. Mano, bati a cabeça no fundo da piscina e tá doendo pra caramba. O que você fez na vida de burrada? Ah, eu fui chegar numa mina e quando eu vi era o cara. Acontece, não, acontece. Bro, por amor. Aconteceu comigo e Gordox uma vez. Eu rolaria um selinho? Vamos lá. Sério mesmo? Como é seu nome? Yasmin. Tá namorando? Não. Já namorou? Não, graças a Deus. Ah, você não quer? Não. Tem muitos caras no seu pé? Alguns. Tem muitas meninas no seu pé? Não. Inesperado. Bom, tá preparado? Ah, tô, claro. Pra fazer essa cantada pra uma obra de Deus. O último romântico do século. Olhando pros olhos da moça. Mano, isto era o Luva de Pedreiro a dizer uma coisa que não receba. Fascinante. Essa é sua cantada. Moça, eu não sou Rexona, mas o meu amor não te abandona. É um merchanem mesmo, hein? O que, que você achou da cantada? Boa, boa. Você acha que essa cantada merece um selinho ou não? Um selinho. Valendo! Selinho na boca. Vem
Não, bro, foi. Mano, aquela ele música espera. Era bem antiga. Você quer ele ou não sei? Mas... Ih, rapaz. Você conhece ele? Conheço. Você já conhece ela? Já conheço. Da onde você conhece ela? Ah, da vida de Bertioga, né? Da vida. Desculpa perguntar, mas você já teve algo com ele? Nada. Você já tem o WhatsApp dele? Tenho. Seu celular tá aí? Tá. Posso dar uma olhada na conversa com ele? Posso do céu. Deixa eu ver aqui, por favor. Como que é seu nome? Ana Clara. Quero ver se é você mesma aqui. Não, olha só como ele deixa. Ana Morzado Bertioga. Ele deve morar em São Paulo, tem casa aqui. Aí quando ele vem pra Bertioga, ele vai lá no celular e escreve Bertioga. E aí? Ah, tem a Ana. Vou dar um alô nela. Esse moleque é safado. Foda-se. Olha só. Oiê, vai que horas hoje? Vou umas 5 da tarde. Acho melhor mandar as fotos por airdrop. Beleza. Aí a gente faz isso lá. Como assim? Não entendi. Aí ela respondeu assim. Cheguei. Quer vir pro bangalô? Tá querendo. Você já olhou pra ele com outros olhos? Não. Você já olhou pra ela com outros olhos, além de amiga? Não. Oh, mano, por amor de Deus. São sorrisos de nervoso, é o 20 mais 25. Você tá manipulando a sua expressão facial oral. Talvez, lá no fundo, vocês tenham uma vontade reprimida. Então aproveitem que isto é uma brincadeira. E quem sabe, né, a brincadeira acabe tendo... Mas por que tá uma gaja vestida da Akatsuki ali atrás? De verdade. Creio que sim. Agora, só uma pergunta. Assim, antes disso. Você já, já teve um interesse a mais nela, porque você não. Ele ligou uma bocada. Não, eu acho ela bonita, ela é linda assim. Ela é linda. Olhando pros olhos da moça, passa a sua cantada. Eu poderia tirar uma foto sua? Pode, por quê? Pra mostrar Papai Noel que eu quero de presente. Até parece que eu vou dar! Você acha que esse na. Grande Lurco, pá, obrigado pelo santo. Thank you, man, obrigadíssimo. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado pelo sapo, obrigado, Lurk. Tal, o Papai Noel vai trazer um presente pra ele? Acho que não. Uau. Tá de brincadeira, como né? É que é, você acha que essa cantada merece um selinho? Merece. Um selinho merece. Uau. Já é um começo. Valendo! Amigos que se beijam, quem não tem... Saímos de Bertioga, São Paulo, direto para o evento Sana em Fortaleza. Ah, mudou. Como é seu nome? Júlia. Você subiu aqui por quê? Porque eu tava afim do Kakashi. Não acredito que ele pegou a minha tia! Como é seu nome? Jin. Pode ser Kakashi Carioca? Pode, pode. Olhando pra moça... Este gajo não se chama Jin, primeiro que tudo. É mentira. Quem é que se chama Jin? Passa essa cantada. Kimi, ia ser gostoso, mas gostoso não posso ser. Porque gostoso tem muita massa. E eu só queria amassar você. Vou te amassar. Aparentemente, o povo gostou. E você, gostou? Assim, eu acho que vale um selinho. Porque foi um meio... Você? Vou mandar outro então. Gata, não sei se você joga videogame, mas você pode me ter no controle. É, essa foi boa, essa foi boa. A princípio é um selinho, né? Eu sei como é selinho aqui em Fortaleza. Mas vai lá, que é o selinho. Ah, mas Fortaleza. Pimba, selinho Fortaleza! Pimba, let's go! Era um selinho, gente. Aí é com caralho, mano. Já chega, bro. É o selinho de Fortaleza, né? E aí, tudo bem? Tudo bom, cara. Como que é seu nome? Leonardo. Você tá preparado? Leonardo. Donatello. Tá bom. Como é seu nome? Lara. Leonardo, essa é a Lara. Lara, esse é o Leonardo. Tratu! Mano, what the fuck? Olha! Você tá de cosplay do quê? Tô mioca, te demonstrei. Então, olhando pros olhos da moça, passa a sua pergunta. Ah. Grande TJI, ao tempo que assisto e nunca subscreve. Grande abraço, continua. Gandalurco, pá, obrigadíssimo, meu puto. Obrigado, pá, obrigado pelos 4 paus. E fico feliz que tenhas tido a vontade de subscrever. É bom sinal. Oh, mano, por amor de Deus. Gata, na minha respiração 11, existem 11 formas. Mas mesmo sabendo todas elas, eu não consigo manter o ar quando eu te vejo. Oh, mano, por amor de Deus. Existem 11 formas de respirar? O jeito do Tomioka. Ah, tudo bem, tudo bem. Ah, aqui, deixa eu ver o brinco, mostra. Tanjiro de Kimetsu. Oi? É o mesmo anime. Você gosta desse anime, então? Gosto. Que você achou dessa cantada? Foi boa, foi boa. Você acha que merece um abraço? Merece um selinho? Primeiro, o Muka já está a sabotar este gajo, ok? Logo desde o início. Tipo, abraço nem sequer é a opção, meu. Tu vai lhe dizer, achas que merece um abraço? Não, caralho. Achas que merece um beijo na boca? Uma manso de boca?
Pá, e a partir disso, se ela quiser dar downgrade, ela diz. Agora, achas que merece um abraço? Não, você é lindo, você é lindo. Fortaleza não, que eu sou tímida. Tô sabendo, vai. Goleiro! Bem bonito demais pra te dar trabalho. Bem respeito. Feio demais pra te passar vergonha. O que foi? Gravou assim, olha a câmera na minha cara. Gravou ou não gravou? Eles fazem pressão, mas quem sabe se gravou ou não, na verdade, é o câmera. Inclusive, muito bonito. Todo mundo quer comer o câmera. Você concorda que esse câmera maravilhoso que sabe se gravou ou não? Eu já sei a resposta dele, que ele nunca grava. Tem que saber, tá precisando de uma câmera nova. Gravou ou não gravou? Essa câmera tá muito antiga, então não gravou. Provavelmente não foi. Porque ele não grava nada. Esse canal é armado, esse canal. Valendo! A mesma boca que mandou eu ir embora quando apaga a luz. Como é seu nome? Roger. O seu nome como é? Madu. Como o quê, cara? Ela tá com ficante aqui, pô, entendeu? Primeiro, ela não se chama Madu. E depois, o que é que tens a ver com isso, chaval? Ele quer passar uma cantada pra ela pra eles resolverem esse caso. Oi? É ex-ficante! Ex! Ex-bom é ex? Estelionato. Como que é o nome dele? Kaique. Kaique? Ah, mano, coitado do chaval, bro, tipo... O gajo está ali na boa, no chill, e tem que, tipo... Bem, vá lá, o amigo pelo menos foi lá salvar a situação. Tipo, não o deixou ser humilhado em público. Você subiu para participar das imitações. Ô, Patrick, vamos até o seu Sirigay junto com o Gary. E aí, do nada, sua ex-ficante subiu para participar do Cantadas. Pois é, né? Mas é ex-ficante, coitado, né? Mano. Pra mim, não. Vocês chegaram a namorar? Ó. Oh. Você pediu ela em namoro? Aham. Uh-huh. E ela falou o quê? Meu, tem dó, né? Quando ele pediu em namoro, você aceitou ou não? Não, porque eu me fiz de sonho e entrei na sala de aula. Ela deve estar realizando todos os sonhos que você imaginou com ela, com outra pessoa. Olha que maneiro. E hoje você tá ficando com outra pessoa? Tô. Que não é ele. Não. Oh, mano, esse gajo é ridículo. Vai pro caralho. Você tá ficando com outra pessoa. Coitada, você tá coitado! Ela. É, eu sou mais na minha, entendeu? Você vai ficar de boa se nosso amigo cumprimenta ele aí. Coitado, velho. Grato! Feito! Não, mano, por amor de Deus. Olha, eu se fosse este gajo, eu dizia assim, ok, caguei para esta gaja. Podes escolher outra, Muca, se faz favor. Tipo, dizia mesmo, pá, mano, que gaja mais... Pá, what the fuck? Tem foto e vídeo, você com uma faca na mão, abraçando ele com cagava-lhe na pá, testa, bro. Tem problema, assim, pro seu coração ele passar na testa, oh, né? Foda-se, coitado do puto. Não, ela quer. Então não posso fazer nada, não. Não, mas eu não perguntei se você pode ou não. Coitado do puto, meu. Aí, abraçava mesmo, foda-se. Fazer uma coisa. Eu perguntei o seguinte, vai doer seu coração? Vai, vai. É muito gado um cara desse. Olhando pros olhos da moça, passe a sua cama. E eles fazem ele mesmo, né? Estão-se completamente a cagar. E já vai lhe dar um beijo, querendo gostar. De todas as brincadeiras que a gente pode participar em comum, sabe qual a única que a gente não pode participar junto? Qual? Onde esconde. Por quê? Porque é meio que impossível encontrar uma garota tão perfeita como você. Yeah, e o público também, quebrões. Você acha meio impossível? Oh, mano, por amor de Deus, deixem o gajo em paz, mano. Encontrar uma garota tão perfeita igual ela. Oh, mano, o Muca também está a ser ganda estúpido. Não está. Desculpem. Não tô interessado nem outra, não. Você é o próprio Pina. Rei do gado, bicho. Ah, homens... Coitado, o chaval curto da miúda, meu. Eu... Não, eu ia dizer... Atencioso. Fiéis ainda no mundo. O que você achou da cantada? Foi boa. Merece o selinho? Merece. Tá preparada? Tô. Tá preparado? Tô. Valeiro! Faz um favor pra mim. Mano, e mamam-se, mas mamam-se de uma maneira absurda, bro. O que é isto? Mano, que falta de empatia monumental. Coitado do chaval, bro. Tá preparado? Tô. Valeiro! Faz um favor pra mim, me trata como ex. Coitado, puto. Ah, mano, foda-se. Que foi? O palhaço gravou, né, pra ter certeza. Mano! Epá, olha, este gajo é um merdas também, caguem nisso. Que ganda burro. Eia, bro, que estúpidos, meu. Eia, que está-me a dar um nojo. Gravou. Vá lá, pronto. Foi. Deixa eu ver se gravou ou não gravou. Oh, meu, oh, Muca, meu. Epá, que burro. Epá, gravou, olha, já me está a dar raiva. Gravou ou não gravou? Coitado do puto, meu. Epá, que merda, gravou. Meu. Eu estou dizendo, esse canal, ele é planejado, que no meu não gravou, né? Olha a cara do puto, meu, coitado. É. Esse programa... Tá um absurdo. Pois é, galera. E se você gostou do vídeo, não esqueça o seu like. Mano, o puto... Ah, ele tá lá atrás.
Tamo junto, Fortaleza! Coitado, puto, meu. Fiquei triste pelo beijo ficante da moça. Pois, exato, meu. Fiquei com pena do cara no final. Muita humilhação. É verdade, meu. Coitado, meu. Foda-se. Aí, mano, por amor de Deus. Agora fiquei fodido.